Um ano depois da erupção do vulcão Katla, a cidade de Vik começa a receber visitas inesperadas de pessoas que ou desapareceram ou morreram misteriosamente. Oi, pessoal, meu nome é Laércio Barbosa. Esse aqui é mais um vídeo do canal Tomei um Susto. Dessa vez, fazendo a análise de uma nova série original da Netflix chamada Katla. Então, se você tiver interesse nessa série, continua acompanhando esse vídeo. Katla é uma produção nórdica que é baseada no vulcão que realmente existe, né? O vulcão Katla, ele é real. Ele fica no sul da Islândia e a última erupção dele foi em 1918. Aqui nessa trama, a gente vê a população de uma cidade, né? Ou que era a população dessa cidade, um ano depois que esse vulcão ele entrou em erupção. Então a cidade ela tá isolada, vazia e lá só moram alguns pesquisadores e cientistas que ficam monitorando o vulcão porque ele ainda está expelindo cinzas, mesmo um ano depois de ele ter entrado em atividade. Repentinamente, uma mulher surge no meio da neblina, no meio das cinzas ali do vulcão, e ninguém sabe quem ela é internada no hospital, e aí a gente descobre que ela se chama Grimhild, e ela não faz a mínima ideia de como ela foi parar ali, de onde ela veio, ela só sabe contar alguns detalhes da vida dela, mas que não fazem muito sentido para as pessoas que estão ali. Depois disso, outras pessoas começam a surgir ali no meio da neblina, todo mundo sujo ali, né, de cinzas e tal, parece que eles saíram realmente de dentro do vulcão. E uma dessas pessoas é a Asa, que é uma jovem garota que tinha desaparecido um ano antes, depois que ela se perdeu ali na geleira islandesa. O que a gente vê aqui em Katla é o que essas pessoas que retornam, né, o que que essas pessoas desaparecidas ou mortas que retornam para a vida das pessoas, o que que acontece com as pessoas que não estavam esperando aquilo, né? Imagine você ter um parente que desapareceu e do nada ele surge ali inexplicavelmente e essa pessoa também não sabe dizer por que ela retornou, da onde ela veio, como ela surgiu, o que que aconteceu nesse período que ela estava desaparecida. Então, nessa narrativa, a gente vê muito essa questão emocional de como uma pessoa lida com alguém que ela não esperava que voltasse. E nessa trama tem muito ali de uma série que fez muito sucesso na Netflix, que é Dark, que é uma série europeia que lida com muitos mistérios e pessoas que têm um sentimento ali meio travado, elas não conseguem falar para os outros o que está acontecendo. É o tipo de trama que tem personagens que eu chamo de mestre dos magos, porque eles nunca deixam claro o que que está acontecendo com eles, eles nunca falam para as pessoas ao redor o que que tá rolando ali. Então, nessa série tem muito disso, né? Personagens que não se comunicam muito bem e a falta de comunicação entre essas pessoas acaba gerando alguns problemas. Mostra que é Essa série também acaba sendo bastante parecida com outra obra europeia, que é a série francesa chamada Les Revenants, que trata ali de personagens que vêm outros personagens mortos que também retornam à vida, então tem muito aqui dessa série Les Revenants. E além dessas semelhanças, a gente tem outra coisa que se parece, que também é o fato das histórias se interligarem. Os personagens estão conectados, né? Se trata ali de um pequeno cosmo ali, de uma cidade, né, que todo mundo praticamente se conhece. Então, além deles se conhecerem, as pequenas coisas, os pequenos problemas que envolvem eles também vão se interligando conforme os episódios vão passando. Então vamos passar para a parte de spoilers agora. Katla tem bastante informação que vai surgindo ao longo dos episódios, então vamos passar para esses detalhes. Se você não quiser saber de spoilers, pula para esse minuto aqui e vamos para o momento dandandan da série. Todas as narrativas de pessoas que retornam, que surgem no meio das cinzas ali do vulcão, todas elas têm desfechos que envolvem o emocional dos familiares ou dos entes queridos que essas pessoas tinham. Então, quando a Asia retorna, ela bagunça ali um pouco o psicológico da irmã dela, né, que é a Grima, que passou esse tempo todo procurando por ela, mas agora que ela voltou, ela não sabe o que fazer, ela não sabe o que sentir também com isso, e ela quer explicações pro fato da irmã ter voltado, mas ela não consegue achar essa explicação. Então, tem uma hora que elas duas estão ali num galpão procurando pistas do porquê a Asa surgiu agora, então elas acabam achando um cadáver embaixo desse galpão e elas descobrem que esse cadáver é da Asa. Então a Asa retornou, mas o cadáver dela estava ali, o que significa que a Asa, de verdade, ela morreu.
E aquela pessoa que retornou é alguma coisa ali que está copiando ela, que clonou ela, mas a própria Asia, né, a cópia da Asia, não sabe dizer o que que ela é. Então, pelo caminhar da trama e por algumas coisas que as pessoas falam, fica ali um pouco subentendido que a Asia se trata de um changeling, que é um ser do folclore europeu, que é quando uma pessoa ela é trocada por outra, né? Um ser místico vai lá e troca essa pessoa que estava ali por outro ser místico que é igual àquela pessoa que foi trocada. Só que aqui nessa trama parece que esse Changeling, ele se manifesta misticamente somente para pessoas que perderam alguém e que precisam resolver alguma coisa interna, né? Algum problema psicológico, alguma coisa emocional que tem a ver com aquela pessoa que desapareceu e que agora está de volta. Ou seja, se você perdeu alguém e essa pessoa misteriosamente ali acabou retornando, esse Changeling é meio que uma tentativa de fazer você resolver a sua vida e resolver as coisas que você tinha pendentes com essa pessoa que retornou. E isso acaba acontecendo em todas as tramas aqui de Katla, onde existem personagens que voltaram e as pessoas que recebem essas pessoas que voltaram, elas acabam resolvendo tudo de pendente que elas tinham com essas pessoas retornantes. Mas também não é só isso, a trama também apresenta não só personagens que desapareceram ou que morreram que retornam. Às vezes, as pessoas que surgem ali no meio do vulcão, no meio das cinzas do vulcão, são pessoas que já existem. Ou seja, esse evento místico, ele também traz clones de pessoas que já existem, que estão ali vivendo as suas vidas, só que pessoas que têm uma forma um pouco mais jovem, ou seja, a Grimhild, que é a primeira a surgir, ela já existe, ela já é uma senhora de muita idade, mas a versão que aparece é uma versão mais jovem, só que de 20 anos atrás. Em relação à personagem da Grima, que ela também acaba vendo um clone dela a partir ali do meio da trama, eu percebi que essa parte ali da história tem a ver mais com o psicológico mesmo da personagem. Parece que ela está imaginando se ver em clone ali na frente dela, porque ela precisa matar uma das versões dela para poder seguir com a vida dela de fato. Então, o que acontece com essa personagem ali no meio da história, depois dela conseguir absorver que a Asia voltou somente para que ela pudesse lidar com essa questão da perda da Asia? Ela passa a lidar também com esse negócio de ela tem que superar tudo aquilo, matando quem ela estava sendo, né? A pessoa que ela estava sendo ali naquele momento. Então, resumindo, o que ficou um pouco claro em relação a essa personagem principal, que tem a ver com toda a história, é o fato de que ela, na verdade, talvez não estivesse vendo realmente um clone, né? Um changeling dela ali. O que ela estava vendo, na verdade, era uma manifestação do pensamento dela que dizia para ela que ela tinha que escolher. Ou ela prosseguia com a vida dela, ou ela seguia em frente, ou ela continuava a mesma pessoa miserável e que procurava por respostas sempre. Bom, pessoal, eu vou dar quatro fantasminhas aqui para Katla, porque eu achei que essa série ela é bem atuada, bem dirigida, ela consegue manter também uma atmosfera ali gélida que te faz penetrar na trama, que faz acreditar nesses personagens que vivem nessa cidadezinha chamada Vik, à beira do vulcão Katla. Mas eu acho que a trama ela podia ter alguns episódios a menos, né? Talvez 12 episódios a menos, eles poderiam ter encurtado essa trama um pouquinho mais, até porque os personagens têm muitos diálogos que a partir de um certo ponto eu achei que são repetitivos, personagens falando coisas óbvias para os outros, né? Tem muito esse negócio de quem é você? Ah, meu nome é Laércio. Não, mas eu sou Laércio. Não, mas peraí, eu sou Laércio. Então, tipo, isso depois de um certo tempo acaba ficando cansativo, mas a série no geral ela é bem bacana. Uma coisa assim, só uma coisinha que me frustrou um pouquinho foi o final. Eu achei que o final poderia ser um pouco mais apoteótico, mas isso não acontece. A série continua sendo bastante ali seguindo aquela linha ali de analisar o psicológico dos personagens até o final. Então a gente vê esses personagens sofrendo, lidando com a perda e com o luto até os momentos finais realmente dessa primeira temporada de Katla. E é isso, pessoal. Essa aqui foi mais uma análise aqui do canal do Tomei um Susto. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Curtam e comentem se vocês curtiram esse vídeo. E não se esqueçam de se inscrever aqui no canal do Tomei um Susto para saber de mais produções de mistério, do terror, do suspense e thrillers. É isso. Até o próximo susto. Tchau!